Oye la confesión. De mi secreto nace de un corazón que está desierto. Con tres palabras te diré todas mis cosas, cosas del corazón. Mis angustias y esas palabras son como me gusta. Eu nunca pensei que num só dia sofreria duas perdas tão importantes. Primeiro, aquela garota que eu já amava como uma filha. E agora, o Oswaldo. Não me conformo, eu não me conformo. Mãe, como está? Eu tô mal. Muito mal, filho. Deve ser o Oswaldo. Tem que ser o Oswaldo. Mas o que é isso? Meu Deus, o que é isso? O Oswaldo beijando outra mulher? É a Linda! É a Linda, maquiadora! O Oswaldo e a Linda são amantes! O Oswaldo e a Linda são amantes! Mãe, não é o que está pensando. Dá pra ver claramente que ela tá beijando o rosto dele. Não fica assim. E o ragazzo tem razão. Com toda certeza, ela estava agradecendo por tudo que ele fez por ela. É verdade, Vitória. Não se martirize mais. Além disso, a Linda mesmo disse pra você que era uma grande admiradora do trabalho do Oswaldo. E com certeza ela não conseguiu resistir e foi cumprimentá-lo enquanto estavam no hospital. Não. Não, não sei. Não sei. Não, não, não. É possível, mãe, que tenha razão, mas não é pode claro ser. Claro que nós temos razão. Olha, por que não vai se deitar? Você precisa descansar. Max tem razão. Já foram muitas emoções para um só dia, Vitória. Ai, caramba. O que eu faço, Pepino? E eu não sou. O quê? Papai? Fernanda. Filha. Papai. Papai. Por favor, papai, faz as pazes com a mamãe. Não se separem, papai. Por favor. Eu quero ver vocês dois juntos. Por favor, papai, não se separem, não vá embora. Fernanda, não fica assim. Eu não gosto de te ver chorar. Não sabe como eu me sinto terrivelmente culpado com toda essa situação que está acontecendo aqui em casa. Mas eu prometo que irei ver a sua mãe. Tá? Tá. Eu vou falar com ela. Vem, vamos. Vai ficar tudo bem. Não se preocupe, filha. Ah, Oswaldo. Oi, Pepino. Aquela mulher aparecia muito frequentemente nas nossas vidas, mas como eu pude ser tão burra assim e não perceber como você ficava nervoso sempre que a via? Teve até a cara de pau de armar um plano pra eu oferecer trabalho pra ela! E você permitiu, me expôs, você me expôs a esse ridículo e a essa humilhação! Você deve estar feliz, não é mesmo? A sua esposa e a sua amante juntas!
Eu vou atrás Mas dela agora. Pra quê? Me solta! Isso é assunto meu! Ah, por favor, Vitória! Ah! Está encobrindo ela! Não, eu não estou encobrindo! Eu estou evitando que você cometa uma loucura. Isso é tudo, Vitória. Vitória, tudo tem um limite e eu não aguento mais. Nós ficamos discutindo durante um longo tempo e não conseguimos entrar em um acordo. Então eu acho que o melhor, neste momento, que eu vá embora. Não, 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 não. Você não vai embora. Você não vai sair deste quarto até que tenha me dito tudo. Tudo, você me ouviu? Já chega, Vitória. Já chega. Eu já pedi perdão de todas as formas possíveis, mas você não quer entender que o que aconteceu entre nós dois foi culpa dos dois. Cala a boca! Você não tem nenhuma autoridade moral pra me calar. Vou continuar reclamando até cansar, ouviu? Até eu me cansar. Vitória, por favor. Eu te amo. Eu já repeti pra você de mil maneiras e você não quer entender. Olha, está bem, eu errei. Cometi um erro, me enganei. Mereço tudo que está acontecendo comigo. Mas se tem uma coisa que você nunca vai poder negar... é que eu te amo. Que acima de todas as coisas do mundo. Eu te amo, Vitória. Sim, claro que ama. Não se deixe levar por um impulso e pense bem nas coisas. Eu não tenho nada em que pensar. O Oswaldo me traiu. O que você quer que eu pense? Olha, eu não tenho experiência nisso. Mas eu sei muito bem que os homens não traem só porque deixam de amar. Olha, e além disso, não é a primeira mulher que passa por isso. E você acha que isso me consola? Isso não me consola! Isso não me consola! Não me consola! Não me consola! Por favor, para com isso, Vitória! Enquanto eu pensava na minha família, ele estava por aí, procurando se divertir com uma mulher, se envolvendo com ela e até se apaixonando por ela! Vitória! Vitória! Não, eu não consigo aceitar, não eu consigo! Sei que essa é a verdade! Mas olha só, Eu sou sua amiga e ninguém te conhece melhor do que eu. Eu sei que isso não te incomoda só pelo que representa. E sim, porque além de tudo, porque é uma derrota. E você não está acostumada a fracassar. Não. Olha, tem que aprender que em algum momento também é possível perder. Não. Não estou acostumada a perder. Não suporto perder. Calma, Vitória. Fica calma. Nesse momento, você está muito cega por causa do orgulho ferido, do ciúme. E é natural. E é natural. Mas precisa pensar melhor. Não pode jogar fora o seu casamento e tanto amor, porque vocês sempre se amaram muito, minha amiga. Não. E além disso... Não, não, não. Não faz uma coisa que depois você pode se arrepender. Por favor, pensa nisso. Vitória, pensa nisso. Se acalma, por favor. Me solta, me solta. Me deixa em paz. Como vocês sabem, o Oswaldo cometeu um erro grave. E ele tenta se defender jogando a culpa em... Mas não. Não, não, eu não me sinto culpada, pelo contrário. Acho que te dei muito e egoístamente você quis mais. Vitória, eu insisto que este não é o lugar. A vida nunca nos dá tudo, Oswaldo. Temos que saber pensar, escolher. Nos conformar com o verdadeiro, com o que tem mais valor. E eu achava que o meu amor valia muito pra você. Mas se não é assim, não vou te segurar à força. Eu não vou embora se não for isso que você deseja. Eu não vou dizer mais nada que te ofenda. Eu também não vou, Vitória. Então, continua. Eu só quero dizer... que é justo eu dar ao Oswaldo a oportunidade de ser feliz que ele tanto procurou. Vitória, eu acho que você sabe muito bem que a minha felicidade é você. A minha felicidade... são vocês. São os seus filhos. Porque eu não continuarei com você. Quero o divórcio. E quero o quanto antes. Quero o divórcio. E quero o quanto antes. O que faz aqui? Tudo que tínhamos que dizer, nós já dissemos.
Mas eu não me canso de repetir o quanto estou arrependido, Vitória. Ah, está arrependido. Você lamenta. Você sente muito. E eu com isso, Oswaldo? De que serve seu arrependimento quando tudo está destruído? Vitória, eu juro que aquela mulher não significou absolutamente nada na minha vida. Nada. Eu amo você, Vitória. Não me toca. Vitória, eu juro que quero salvar o nosso casamento. Acredite. Eu quero salvar desesperadamente. Vitória, vamos lutar. Vamos nos ajudar. Por favor, me dê essa última oportunidade. Eu não sei. Eu não sei se consigo. São tantos sonhos desfeitos. Tanta dor. Tanta amargura. E o golpe foi muito forte. Como mulher, me sinto humilhada. Como esposa, fracassada. Minha autoestima ficou no chão. Me entende, Oswaldo? Eu não consigo te perdoar. Vitória. Vitória, eu não sei como te convencer do meu amor e de como eu estou arrependido. Eu queria poder juntar os pedaços que restaram de mim. Reconstruir a minha imagem. E poder voltar a ser um pouco do que eu era. Mas é difícil. É impossível. Eu não sei qual foi o motivo da briga. Mas seja qual for, mamãe, por favor, perdoa ele. Eu sei que você continua amando o papai. E eu sei que pode perdoar ele. Só me resta te pedir perdão mais uma vez, Vitória. E te desejar. Te desejar que viva muito feliz sem mim. Oswaldo, espera. Olha, eu vou te dar a oportunidade que me pediu. Porque eu não quero que ninguém sofra por causa da sua irresponsabilidade. Vitória. Mas que fique bem claro. Eu não perdoo você. E jamais perdoarei. Vitória. Vitória. Thank you.